Maravilha, então, meus orientandos, nosso último encontro de orientação em 2024. João para a defesa, o Nicolas, então, fica para o primeiro semestre de 2025. Então, aqui para encerrar de forma protocolar o nosso encontro, queria que vocês dissessem um pouquinho, né, de como que ficou essa última semana e também dar um feedback aqui para mim em relação a como foi a orientação, né, se está satisfatória, não foi satisfatória, fique bem à vontade, certo? Vamos lá, João, começo contigo, depois o Nicolas e o Francis, e depois, no final, hoje o nosso último encontro Beleza. de orientação. Professor, essa semana eu tô, como a gente já tinha conversado, né, o conteúdo ali do meu texto já estava pronto ali, em questão de o que deveria ter de conceitos, as explicações, né, e daí era mais questão de fazer as considerações finais, juntar ali, fazer um apanhado e dar uma olhada ali na forma do texto, tudo mais, né. Professor, só uma dúvida que eu fiquei em relação a alguns detalhes que tu tinha me falado, né, de forma ali, questão de vírgulas que estavam com espaçamento, essas coisas eu acabei não encontrando no meu texto, assim, eu olhei com bastante detalhes, inclusive a própria ferramenta do Google Docs, ela aponta caso tu deixe um espaço sem querer, né, então pelo menos isso eu não encontrei. O que eu encontrei foram mais ali, algumas vírgulas que dá para adicionar, os detalhes ali das citações eu estou ajustando também, isso eu já estava fazendo meio sem vontade mesmo, porque eu ia ajustar tudo depois para deixar tudo padronizado, né? E também arrumei a concordância bastante. Como eu acabei copiando, colando muitas coisas, mudei a ordem, algumas concordâncias estavam erradas ou até repetitivas, né? Daí só ajustei, deixei o texto bem mais limpo. Ele acabou até perdendo, acho que uma meia página de texto, assim, porque vai ajustando, tira uma frase, bota uma palavra só que faz sentido ali, né? E agora eu tô indo para a última parte, assim, de ajustar, de deixar ele mais limpo, e daí fazer as conclusões, assim. Eu acabei ficando um pouco doente, não consegui fazer isso no tempo que eu queria, ali no começo da semana, mas concluindo hoje essa parte de correção, amanhã eu escrevo ali as considerações finais. Envio até o final de semana ali para correção ortográfica, né? Para deixar tudo bonitinho e tá pronto. Aí, um detalhe que eu queria ver contigo depois, até outro detalhe que eu tenho que finalizar do meu curso é a questão das ACGs. Eu perdi um e-mail que eu tinha diversos certificados, e daí ainda me faltam 5 horas. Eu acho que qualquer um, dois eventos que eu participe ali, até mesmo online, já cumprem, né? Eu queria que se tivesse alguma indicação de onde encontrar, ou se tu sabe algum que vai ter aí nas próximas semanas que eu possa utilizar. Perfeito. Então, mas o que eu, quando disse na semana passada, a respeito da revisão textual, era mesmo em relação à questão de vírgulas, concordância verbal, concordância nominal. Então, precisava fazer, evidentemente, esses ajustes. Fico feliz que você tenha feito. Tente me encaminhar, se possível, nesse final de semana, sábado, domingo, para eu dar uma olhada. É claro que eu digo aqui uma coisa importante. O texto da coordenação deixou margem para uma certa interpretação, porque alguns alunos têm me encaminhado vários e-mails dizendo: o ideal é que eu receba uma semana antes da defesa. Então, claro, o deadline é 25 de novembro, mas alguns alunos têm tido uma interpretação que não. Ah, se a minha banca vai ser dia 11 de dezembro, no dia 2 de. Dois, não, estou fazendo a conta errada. No dia 4 de dezembro seria entrega. Mas para não dar mole, João, faça entrega para os membros da banca no dia 25, tá bom? Perfeito. Professor, aí eu faço a entrega, tá? Eu vou Você tentar encaminha ajustar para mim isso para no máximo e-mails. sábado ali, Tá. tá? Encaminho para os e-mails dos professores que eu convidei e o Isso. seu. Pode deixar para segunda-feira. Me manda no sábado Tá, segunda. a última Tá. versão para dar uma olhada e aí na Na segunda a segunda-feira gente envia. você envia, tá Tá bom? bom. Aí, Mas professor, até geralmente eu assim, não venho vamos sabendo supor dessas coisas. que aconteça alguma coisa chata aí no final de semana contigo. Mas claro, o ideal vamos tentar entregar no dia 25 para não haver erro, tá Não, bom? tá no jeito agora, professor. Eu não sei, eu não tô recebendo nenhum e-mail da coordenação em relação à formatura, essas coisas. Eu já tentei pedir para Estranho. eles, eu pedi para eles mencionarem, eles pediram ali a minha matrícula, pediram esses detalhes, mas eu nunca mais recebi nada, principalmente esse mês, assim. E eu não sei Caramba. se eu não tô em nenhuma, porque eu não tô em alguma turma, e daí, não Pode sei, ser. mas.
Mas eu tentei Estranho. contato algumas vezes para descobrir, então esses e-mails assim, de data limite, essas coisas, não recebi nada. Não recebeu Mas nada. eu já sabia mais ou menos que o deadline era última semana de novembro. Sim. Aí, inclusive nos outros cursos também, assim, né? Mas aí É. tá tudo no jeito já, professor. Assim, o texto eu tenho algumas dúvidas até. A primeira é se eu deveria incluir o conceito de diplomacia esportiva. Eu não sei quanto ele é importante ali para a gente conversar. Porque subentende-se que Ah, ele está dentro assunto ali do assim. resto, mas é que é uma coisa a Legal. mais que não sei qual impacto ele tem, sabe? Joga Sim. na nota explicativa. Joga na nota Tá. Eu posso explicativa. fazer um parágrafo só depois, qualquer É, coisa. pode ser também no corpo do texto, mas seria interessante, sim. Tá, Fazer algo. pelo menos citar que existe, né? Isso. Tá. Eu tinha outra pergunta, mas eu posso perguntar depois, acho, porque não vai Perfeito. tomar tempo, não. Tá? Tá tudo Lucas, certo, é então, professor. contigo. Tá certo, então, querido. Obrigado, hein, mais uma vez. Essa semana, né, eu continuei me debruçando muito no Erich Wegener ainda. Eu estou estudando principalmente a questão da comunidade cristã primitiva, ainda vou ver toda a questão medieval, que é o que, de onde vai se formar, né, a questão da modernidade, eu acho que é fundamental, principalmente porque, como ele vai dizer, né, é essa comunidade cristã que vai dar as bases de toda a política ocidental até hoje, basicamente, né. Então, eu acho que eu vou ter que acabar me aprofundando nisso também, né, talvez trazer o básico, digamos assim, da proposta comunitária paulina, né, nas cartas, principalmente a organização política. Então, acho que eu vou ter que focar um pouco nisso, né, para não trazer a modernidade crua, como eu falei, né, que isso seria um problemático, principalmente porque o próprio Dugin, inclusive na semana passada, acabei tendo uma aula com a professora Marise Schons, né, em que a gente estava abordando o próprio Dugin, né, a questão do neo-eurasianismo e tudo mais. E uma das coisas que ainda fica obscura para ela e para mim é a questão da ortodoxia russa, né? Então, realmente, eu não sei ainda o que que difere a ortodoxia russa doutrinariamente, digamos assim, do catolicismo, que foi fundamental no Ocidente e tudo mais. Então, essa parte ainda está realmente obscura para mim. Eu não sei nem que patriarca buscar escritos, eu não sei no que eles se baseiam. Eu realmente tenho, na questão mais doutrinária da ortodoxia, no que poderia ter de influência no Dugin, isso fica muito obscuro para mim, né? Apesar de que a questão de uma crítica à modernidade e tudo mais anda muito de acordo com as críticas ocidentais, porque ele tem toda a influência da nova direita europeia, ele tem a influência dos tradicionalistas. Então, ao mesmo tempo que eu vou buscar essa questão das raízes da fundamentação política cristã, eu também tenho que me atentar à questão da cisma, né? Então, esse é um problema que acabou surgindo porque, enfim, mapa da ignorância, né? A gente tem que ver onde que tá as lacunas para entender o Dugin. Daí, até se o senhor tiver alguma ideia de onde começar a procurar dos ortodoxos, eu agradeço, porque é uma coisa que a maior parte não é nem traduzida, né, na verdade. Então fica complicado isso aí. Perfeito. É, vou tentar ter algum insight para poder lhe ajudar nesse sentido. Excelente, Nicolas. Mas o trabalho está bem encaminhado. Você acha que vai ser uma tarefa bem menos hercúlea, né, do que seria agora entregar na correria agora para segunda-feira. Então ficou bom essa ideia para o próximo semestre. Termina com calma, conclui as ACGs, né? Ah, professor, eu também estava pensando, né, de fazer, botar adiante a questão do artigo do método, principalmente, porque é o que me surgiu mais fortemente, né? Então, eu queria ver se fazer agora com mais calma esse artigo, principalmente pegando o que já tem dos estudos dos russos, né? Então, pegar, por exemplo, Chelenkov, se não me engano, Chelentonov, que é um autor de política externa russa, né? Pegar o próprio Ângelo Segrillo no estudo dele, que eu vou usar bastante da questão da identidade russa, pegar isso, fazer um estudo crítico dessa teoria da história das ideias, né? Teoria não, metodologia, e reexaminar à luz do Wegener, né? E fazer esse artigo, talvez botar uma parte dele até no próprio TCC, porque é a questão metodológica do TCC também. Perfeito, meu querido, perfeito, ótimo. Então, vamos prosseguir aqui. Franzen? Boa tarde, professor. Boa tarde, colegas. Na verdade, eu gostaria. Tá me ouvindo? Estou te ouvindo muito Ah, bem. tá. Tá. Gostaria
fazer três perguntas, digamos, dúvidas, né? Em primeiro lugar, em relação à banca, o que a banca avaliar em termos de, digamos, do trabalho, o que avalia, é a primeira pergunta, o que avalia no trabalho, o que deve apresentar, digamos, no dia da banca. E a segunda pergunta em relação ao envio do trabalho. Minha internet estava travada aqui, eu não consegui ouvir. Daí, só que eu ouvi só o dia 25. Daí, se pode repetir de novo sobre o envio do trabalho, seria interessante para mim. E a terceira pergunta é... Daí, deixa eu fazer a pergunta na última fase. Eu vou deixar você me ajudar com duas perguntas, depois eu faço a outra. Perfeito, Franci. Vamos lá. Primeiro, a entrega definitiva, de acordo com o colegiado do curso de Relações Internacionais, é dia 25 de novembro, ou seja, segunda-feira. A minha ideia é vocês encaminharem para os respectivos membros da banca. Houve uma discussão um pouco assim tumultuada, se deveria ou não deveria encaminhar a cópia para a coordenação. A coordenação parte do segundo pressuposto. Quem é o mais interessado, quem são os mais interessados na banca? Os próprios participantes da banca. Então, dia 25 é a data, entrega somente para os participantes da banca. Eu acho que não há necessidade de encaminhar para a coordenação no dia 25 o trabalho. O trabalho é avaliado, tem lá os seus critérios, está dividido em três categorias, tem a sua apresentação, você terá até, e eu peço, João e Pierre, Francine, até 15 minutos de duração, somente 15 minutos de duração, façam bonitos slides, vocês vão apresentar online, né? Então, vocês acho que já sabem como funciona, né? Então, com uma capa bonita, com o título, com o nome de vocês, com o meu nome de orientador, coloque, então, qual é o tema, quais foram os objetivos, a hipótese da pesquisa e, é claro, né, pessoal, os slides relativos aos capítulos, uma breve síntese do que foi tratado em cada um dos capítulos. Não se esqueçam também de colocar o quê, pessoal? Referências. Dá para colocar todas? Não. Coloque as principais referências. Coloque as principais referências. Perguntas. Sejam objetivos e diretos. Sejam objetivos diretos. O professor fez a pergunta X, Y, Z, responda o que ele perguntou. Né? Não fique tergiversando, né? Vá para... Responda de forma direta, de forma objetiva. Então, os critérios, Francine, João, Nicolas e André, são quais? A apresentação, se a apresentação for ok, é uma nota, uma nota menor, então, mas é importante que você faça uma apresentação segura, porque você ganha a banca, porque às vezes, sabe o que acontece, meus queridos? O trabalho não está... O trabalho é satisfatório, o trabalho é para tirar uma nota 7, 7,5. Você faz uma apresentação boa e responde bem as perguntas, na hora da gente estar debatendo ali a respeito da nota, a nota sobe demais, vai para 8,5. Isso acontece demais. Né? Às vezes o aluno não se saiu tão bem no trabalho escrito, mas na apresentação ele consegue sair bem e responde muito bem também as questões. Né? Então, eu acho que isso é importante. Então, vai ser o trabalho escrito, que é praticamente, vamos dizer assim, 70%, 70%, e aí praticamente 35% é para se vocês seguirem as normas metodológicas, e outros 35% em relação ao próprio desenvolvimento do trabalho, se o trabalho ele cumpre os objetivos, se ele atende os métodos, se ele atende uma metodologia, se ele está claro na exposição, né? Então, esses que seriam basicamente os aspectos. Deixa eu ver se qual que era a sua outra pergunta, França. Então, era a nota do trabalho, a avaliação do trabalho, era relativo à data final do trabalho, de entrega do trabalho. Era isso, né, França? Tinha uma outra pergunta? Não lembro agora. Sim. Tu consegui, tu conseguiu responder. Tá, a última estava dentro
da segunda, né? Tu consegui responder, já está claro para mim. Perfeito, França. Agradeço demais. João e França, então, eu já vou, que é minha responsabilidade lá, já fazer o cadastro, né, da banca de vocês, né? Só confirmando, então, só rapidamente, o João ficou para o dia 3, às 17 horas, evento online. E o França também evento online, no dia 5 de dezembro, às 17 horas. Vocês já me encaminharam tanto o título do trabalho, eu já, mas praticamente eu também já sei. Vocês já me enviaram também os membros da banca, já me enviaram os e-mails. Vou lá fazer o cadastro e já fica então registrado. Pessoal, é mais ou menos, eles vão dar uma semana, 15 dias. Claro, imagino que vocês serão aprovados, não posso dizer com certeza, né, mas vocês serão aprovados, imagino que sim. Vocês vão ter uns 15 dias para fazer as revisões, os ajustes, para depois me entregar esse trabalho revisado final, né? E vocês têm que me encaminhar isso, não pode esquecer disso. E tem uma folha que vocês têm que preencher e têm que me encaminhar, porque provavelmente vocês querem participar da formatura lá de janeiro, né? Imagino que sim. E precisamos de todos esses documentos. Teve um aluno que não encaminhou, quase ele não se formou. Quase não se formou. Essa é a parte burocrática da universidade, né? A parte Professor, burocrática. essa parte aí a gente resolve depois da banca, então. Essa parte Isso, da prática, isso. do papel, da revisão. A revisão, Isso. geralmente, ela fica como? Ah, Como funciona? eles vão fazer várias sugestões de modificações, né? Vocês vão anotar durante a banca, né? Não se esqueça de ter uma caneta, um papel para Beleza. anotar também as perguntas. Não façam, está sendo gravado aqui na nossa conversa, sempre como foi, né? Mas não me façam passar por ridículo e ser constrangedor, como já aconteceu, o professor fazer a pergunta e você, agradeço pela pergunta e não responder, né? Isso não pode acontecer, né? Tem que responder. Por mais que possa dizer até alguma bobagem, imagino que vocês não vão fazê-lo, mas tem que responder. Mas já aconteceu bancas que é constrangedor o aluno falar, obrigado pela pergunta, é isso, professor, é isso, não pode acontecer, né? É o momento de vocês falarem sobre o trabalho que vocês desenvolveram ao longo de um ano ou mais, né? Então, é o momento de vocês brilharem. Eu sempre digo para os meus orientandos e orientandas, né? Quem sabe mais sobre o trabalho são vocês. Claro que os especialistas, os professores que estão fazendo parte da banca, conhecem sobre o assunto, sim, mas eles não conhecem a fundo o seu trabalho, porque quem fez o seu trabalho foram vocês. Então, vocês têm que se sentir muito seguros, né? Se sentir muito confiantes. Não pode ter essa insegurança, né? Em relação à apresentação do trabalho de vocês. Novamente, eu reitero, se vocês fazem uma boa apresentação, respondem de forma clara, de forma direta, de forma objetiva as perguntas, aumenta meio ponto, às vezes pode até aumentar um pontinho, né? E aí vocês têm uma surpresa em relação à nota final. Isso já aconteceu. Alunos meus orientandos que tinham, eu falei assim, fui bem claro, professor, o que você acha que vai ser a minha nota final? Aí eu falei assim, olha, vou ser sincero, não fique chateado comigo, mas eu acho que seu trabalho é para uma nota 8. Aí eu lembro que o aluno ficou meio chateado, assim, eu queria uma nota maior. Eu falei, 8 está ótimo, meu, 8 está ótimo. Se você tivesse se dedicado um pouco mais, poderia ser uma nota maior. E aí ele fez uma boa apresentação, cara, e respondeu também muito bem às perguntas. Tirou 9. Tirou 9. E aí depois ele veio falar, professor, você tinha me dito, né, que é boa apresentação. E uma boa defesa me daria uma nota maior. E aí ele terminou com 9. O trabalho dele era assim, satisfatório, pessoal. Satisfatório. O trabalho tinha 36 páginas, né? 36 páginas. Era muito enxuto, muito enxuto, né? Imagina, trabalho de 36 páginas. Então, foi de fato uma vitória, né? Certo? Vamos passar agora então a última palavra para a gente encerrar os nossos encontros de orientação. Espero que tenha sido satisfatório. André, tem mais um próximo semestre? Pois não, João. Professor, só quero tirar mais uma dúvida, que a gente acabou falando bastante sobre esse dia da banca, né? Tudo bem se eu te mandar alguns dias antes a minha apresentação? Não sei se tu pode ver. Só para a gente Pode poder dar uma sim. olhada e falar, ah, João, de repente falta isso aqui.
Só para garantir que tenha todos os Eu gosto para também não ter surpresas, porque. que daí não tem surpresa, a gente diminui qualquer risco, tu já vai estar entendendo o meu trabalho, eu já vou saber também onde que tem as gaps Ótimo. dele, já consigo me preparar para as perguntas, né? Eu até acho que isso também me passa uma segurança, eu dando uma olhada e dando um feedback, e você mais ou menos ciente, né? É claro, parece bobagem que eu vou dizer, é bom treinar, pessoal. É bom treinar um pouquinho a apresentação. Tem aluno, aluna que fica mais nervoso, nervosa. Eu sei que vocês tiveram várias atividades ao longo do curso, apresentações. Então, vocês já fizeram apresentações em grupo, já fizeram apresentações individuais, mas é claro que esse momento é só você e Deus, né? Para quem acredita, né? Então, bate o nervoso, bate o nervoso, porque é uma nota final, é uma nota que encerra o seu ciclo no curso. Então, tem também essa autocobrança, né? Que a gente também vai fazê-la, né? Então, é bom fazer um treinamento, se sentir um pouco bastante seguro, bastante autoconfiante, né? E às vezes é bom treinar várias vezes, treino com pai, com mãe, com namorado, namorada, com cachorro, né? Até você achar, não, agora tá bom, essa apresentação tá boa, o tempo que eu estou cumprindo aqui em 15 minutos. É até nisso, né, pessoal? Não faça uma apresentação exagerada, né? Poucos slides, tem que fazer uma apresentação com slides bonitos, né? Bastante assim. E, claro, evitar os erros de língua portuguesa. Evitar os erros de língua portuguesa, isso também é meio chocante, né? Então, isso que é importante, né? Vocês dimensionarem em relação à apresentação, tá bom? Fechou. Professor, em relação a só mais esse detalhe que eu quero saber. Eu, particularmente, eu gosto de botar pontos assim e explicar eles. Eu não gosto de botar texto. Então, eu boto Ótimo. ali como se fosse um título, no máximo um subtítulo, algumas duas, três palavras que me guiem na apresentação, porque o foco é o que a gente está falando, né? Não é o que está na imagem. Tudo bem fazer assim? Sim, eu acho que sim. Façam tópicos, que eu acho que Quanto menos texto, menos eu me complico. Eu não gosto de ler eu acho que a muita ideia de coisa. tópicos é bem melhor. A Tá, ideia beleza. de tópicos É é bem mais melhor. fácil de fazer também e dar certo, né? Tá. E você fazendo um tópico, você vai, na hora que você explica um tópico, você já passa para o segundo, que vai concatenar com o primeiro, que vai Dá mais concatenar com o liberdade, depois. né? Porque às Isso, vezes, então quando é. tem muito texto, tu se prende à forma, a apresentação fica dura. Fica muito duro, então é engessada, né, como se diz. Então é melhor, sim, de fato, coloque, insira em tópicos e vai. Imagens, né? Tente botar alguma imagem, essas coisas que também chamam atenção, né? Uma apresentação bonita, uma apresentação elegante, uma apresentação assim com slides, fica bem legal também para o público assistir. Não se esqueça que é um evento público, vocês também fiquem à vontade à medida que eu fizer a liberação do link de encaminhar para os seus amigos, amigas, famílias, familiares, que isso também é possível. Mas também vocês também têm a escolha de não querer participar ninguém. Mas não se esqueça que é uma solenidade pública, é, né? Uma solenidade pública. Então também não se esqueçam da vestimenta, né? Claro, não precisam estar de terno, né? Mas vistam também isso de forma adequada, né? Vistam-se de forma adequada e também não se esqueçam da câmera. A câmera é importantíssima e o áudio também. Não esqueçam também de ver os slides aqui, acho que vocês já sabem, né? Como que faz aqui a utilização, né? É bem tranquilo também. Tá bom, pessoal? Perfeito, professor. Não vou perguntar mais nada. Desculpa, André. Tranquilo. André que deve estar ansioso ali. André, contigo agora para a gente encerrar. Já lhe digo que está aprovado, né, para a TCCB, finalmente, né, meu querido? Tudo bem, professor? Como está o senhor? Tudo bem, tudo tranquilo, né? Vou fazer aniversário no domingo, né? Então, estou meio ansioso, né? Porque, nossa, 46 anos, cara, o tempo passou rápido. Queria estar com a idade de vocês, só que com a minha cabeça de hoje, né? Pena que o tempo não é generoso assim. Vamos lá, André. Então, eu falei com o senhor semana passada, né, em relação ao foco da minha pesquisa, e eu acabei pesquisando muitas semanas sobre o que o senhor tinha falado sobre a influência da China no continente africano. Eu achei muita coisa, assim, tanto que eu ia começar a escrever essa semana, e só que eu achei tanta coisa que eu deixei escrita mais para agora, para o final.
E eu pretendo começar a escrever agora, já no final de novembro. Eu acho que até ali, início de dezembro, já vou ter terminado o primeiro capítulo, mais ou menos, até a primeira metade do mês ali. E eu gostaria de saber se eu conseguiria enviar para o senhor, mesmo sendo essa última, a última orientação do semestre, assim. Claro, meu querido. Eu só encerrei, né, as apresentações formais, porque, claro, como tinha dito na semana passada para vocês, agora o objetivo, o foco é, evidentemente, os orientandos que vão passar para o processo de defesa, né? Então, praticamente, já que eles vão ter que entregar dia 25, né, que é segunda-feira, não há necessidade de ter mais encontros com ele. Com vocês até haveria essa possibilidade, mas, bom, enfim, acho que também vocês estão assoberbados também com as demais cadeiras, com as demais disciplinas. E eu, principalmente, também, né? Estou com quatro disciplinas nesse semestre, além da revista que tem me tomado muito tempo, de algumas coisas que têm sido feitas. Mas, André, pode me encaminhar, sim, eu farei a leitura com todo prazer, tá? Me encaminhe assim que possível, né? Vai ser legal que você já vai ter esse primeiro capítulo, assim, bem estruturado, já bem encaminhado. E aí fica mais tranquilo, né? Não sei se vocês viram as propostas do calendário do ano que vem, né? Querem fazer com 15 semanas, mas tem, parece, algumas divergências em relação a alguns dias da semana, como sempre acontece, né? Uma quarta, uma terça, uma quinta-feira, parece que tem alguns feriados, né? Mas é claro, ainda não foi definido como vai ficar o calendário letivo do primeiro de 2025. Mas é legal, André, porque você já caminha bem o primeiro capítulo, você fica mais tranquilo para escrever os dois capítulos finais. E também as considerações finais. O legal é sempre isso, né, pessoal? Fazer um TCCA legal, já bem encaminhado, para depois passar para o TCCB para fazê-lo com uma certa folga, né? Porque é bem complicado no fechar das cortinas, ainda você ter que escrever um capítulo, né? Imagino que não vai ficar satisfatório. Eu, se participo de banco, eu me identifico, já com uma certa experiência, né? Eu percebo quando o aluno escreveu o último capítulo, as considerações finais de última hora. O texto fica mal redigido, as citações são dos mesmos autores nas páginas, por três, quatro, cinco páginas, não há uma diversificação, né, de autores e autoras. Então, dá para notar que também o fôlego já está menor, né? Imagino que o fôlego de todos nós aqui já esteja também lá embaixo, né? Nem adianta recarregar a bateria que já está meio arriada também, né? Se me permitem fazer essa analogia. Certo, André? Certo, no mais era isso, professor. Muito obrigado. Sou eu que agradeço. Espero que tenha sido satisfatório aqui a orientação, principalmente com o Franz e João. Vou ajustar também um pouco da minha conduta em relação a não ser assim disciplinador rígido, né? Mas é claro que eu quero também, fazendo aqui uma autoavaliação, dar um feedback mais rápido para vocês, até para vocês se sentirem também mais seguros em relação a isso. Mas eu considero que foi satisfatório. Tivemos oito encontros, né? E acho que foram bons encontros, que vocês praticamente repassaram o que vocês fizeram ao longo da semana. Deixei aberto tanto o espaço do WhatsApp, quanto também do próprio e-mail para que vocês me encaminhassem, né? E qualquer coisa depois vocês me dão um retorno também por e-mail, se vocês acharem melhor, tá? João e Pierre, fechamos, né? E agora a defesa. Agora a defesa, mas vai correr tudo bem, vai correr tudo bem, fiquem tranquilos. E aí, em janeiro, a gente festeja também a formatura de vocês, tá bom? Vou encerrar aqui a gravação, pessoal, agradecer novamente, desejo um bom final de semana para vocês e a gente vai se falando, qualquer coisa, entre em contato, tá bom? Estou sempre à disposição de vocês. Obrigado. Fechou, professor. Até mais.